Nos caras, velho. Esse cara é louco, ó, Rato. Olha só pra você ver. Tudo louco. Louco, louco. E tá na cara, Paulo. Meu quase foi também. Não tem como soltar esses bois aí. Tá na cara que aconteceu aí. Tá animando o boi, vamos tentar soltar? Tá na cara, bicho. Aí, ó. A cara do general arrastando o outro lá, ó. Ai, meu Deus. Valeu, valeu! Tão bom. Oh, meu pai do céu. Ai, meu Deus. Mas chove! Achou? Que jeito, nem soltei do volante. Eu vi a carreta tombando. Era pra parar, pô. Meu Deus do céu. Ah, a boca não é boa não, cara. Dá uma olhada na moral dos bicicleteiros aqui, ó. Eu tô 80 por hora. Os caras tão colados atrás do navio aí, ó. Aí filha da puta morre, o caminhoneiro passa em cima. Aí a gente que é ruim, gente que não presta. Dá uma olhada aí. Essas pestes. É umas pragas, né? O exército vai ver se dá um jeito aí. Puxar. E aí galera, o Rodoviter foi subir procurando o melhor lugar, né? Aqui no morro, depois
Moraes Almeida. E o martelo tava vindo aí vazio. O bicho pegou aqui, ó. A coroa tá brava ali, ó. O velho que é esse doidinho aí. Bora onde? Bora onde? Devagar. Pega uma bosta, deixa pra lá, meu réu, uma merda dessa aí. Pega uma porra de um caminhão e você matando todo mundo na beira da estrada aí. O senhor tá de mim? Sai fora daqui que o senhor te mato também já. Eu mato vocês, seus filhos da puta. Se tivesse ter matado eu, o cara do 1620 e mais o motorista da carreta lá. Me desce a 200 por hora no lugar onde não dá pra passar. Cambado de filho da puta. E é do Paraná.